All I can read to you is the darkness that we know and this regret I got a cluster. Nosso espaço Unimed Responsabilidade Social é na festa de confraternização da Unimed no Coliseu Lona Branca. I knew I had him at my match, but every moment we get snatched. I don't know why. Humberto, você falou que o final de 2009 é para reflexão. Sem dúvida nenhuma. Primeiro, agradecer a sua presença aqui, sempre marcante, presença amiga, uma parceria que a gente espera que nunca acabe. Ai, que delícia, que novidade boa! Segundo, dizer que foi um ano difícil, superado pela energia e trabalho de todos os brasileiros. Para a saúde suplementar foi igual. A reflexão é que nós, com o trabalho desenvolvido, não tem crise. E nós, para o ano 2010, esperamos que Deus nos ajude a manter a estrutura Unimed da maneira que tem sido mantida. Para os médicos de Ribeirão Preto que hoje estão aqui, eu agradeço muito o ano de 2009, a sua combatividade. Espero que Deus ajude que 2010 seja exatamente o perfil do trabalho que eles desenvolveram agora no ano 2009. E para os clientes Unimed, eu fico muito orgulhoso em dizer que vocês realmente contrataram muito bem. Dr. Eudes Aquino, presidente da Unimed Brasil. Dr. Eudes, todos os anos o senhor vem a essa festa, né? E é um prazer recebê-lo. Eu agradeço a sua gentileza. Eu tenho uma ligação muito forte com o Ribeirão Preto. Eu morei aqui 6 anos. Aqui eu fiz mestrado, doutorado. Aqui nasceram 2 das minhas 4 filhas. E mesmo tendo deixado o Ribeirão em meados da década de 80, eu nunca perdi o vínculo. Eu vim aqui com muita frequência. E como eu tenho grandes amigos na Unimed de Ribeirão Preto, sempre que tem evento aqui eles me convidam. Eu venho com o maior prazer. É claro que numa festa de final de ano, eu não poderia deixar de falar com a minha amiga, parceira, presidenta da MURB, minha presidenta, Josiane Isaac, presidente da Associação das Mulheres Unimed de Ribeirão Preto. Que festa bonita! Então, uma festa de confraternização. A decoração foi feita pela Márcia Chaguri, pela Odile e pela Wanda. Então elas resolveram fazer, elas puseram a mão na massa, literalmente, e junto com o Osvanir e o Dorival, que fizeram esse buffet maravilhoso. O intuito da Unimed era comemorar o final de ano, e integração total, né? E partir para um novo ano aí, né? Doutor Eduardo Amaral, diretor administrativo da Unimed e amigo particular, querido, e o senhor que, junto com as meninas, é que resolvem toda a festa, né? Coordenam. É, na verdade, quem manda são sempre as mulheres, né? Você sabe disso, né? Eu fico por trás só olhando e assinando o cheque, né? Mas, na verdade, é um trabalho muito bonito, né? Feito pela mulher Unimed e sempre com esse toque especial da Márcia Chaguri, né? Essa visão que ela tem, decorativa, muito boa, né? Conseguiu fazer uma festa bonita com os balões, ficou muito agradável, né? E vamos desejar a todo mundo, né, que tenha sociedade, clientes, cooperados, em geral, que tenha um final de ano feliz, um 2010 ainda melhor, né? Osvanir Oliveira, o proprietário do buffet Osvanir Oliveira. Essa festa da Unimed já é tradicional aqui. Ô, Neuza, todo ano, né? Já são 9 anos que eles estão com a gente. É um prazer muito grande ter uma empresa que todo ano faz questão de fazer a festa com a gente, né? E você preparou o que hoje? Aperitivos, o jantar?
Meus, a gente fez muita coisa hoje, é muita coisa bacana, mas o mais legal do jantar é um San Peter com moyashi e molho de shoyu e mel. É a estrela da festa. Ficou muito bacana. Mas traduz pra mim. San Peter é um peixe. O moyashi, que é uma caminha de moyashi que a gente coloca, faz um molinho de shoyu com mel, grelha o peixe, joga tudo por cima, leva no forno e serve. Nossa! Deixa o telefone aqui do Ozanir Oliveira Buffet. Meuzinho, aqui é 3972-2684. Nós fazemos aqui no Coliseu, fazemos externo também. E tem o salão novo do grupo, que é o Quinta Linda, lá na Anhanguera.